Desde 1999, agora em 2023 é que aceitam a União Africana entrar no G20. É porque já viram a decisão de África e eles não querem nos perder. Hipócritas! Pessoal, esse comentário foi feito no meu vídeo sobre a União Africana entrar no G20 e eu já disse, sou muito feliz com isso. E realmente ela tem razão. Eles já reúnem na cimeira do G20, né? Já fazem essas reuniões, já formaram a aliança dos 20 países mais poderosos do mundo desde 1999. Desde 1999, apenas a África do Sul era o único país africano que participava no G20. E eles realmente fizeram de propósito, porque eles não nos consideravam como países sérios. Essa é uma visão dos colonos, os países colonizadores. Eles pensam que países que fazem parte do terceiro mundo, ou países que fazem parte do bloco do sul, não são países de verdade. Então, eles não consideravam a União Africana como uma união séria. E também outros países africanos como países que poderiam impactar ou participar no rumo do mundo. Então, eles se reuniam lá no G20, tomavam as decisões e os países africanos, ou a União Africana, só ouvia na rádio. Nós só ouvíamos na rádio, só ouvíamos nos jornais de que eles já tomaram uma decisão e são muitas vezes, ou eram muitas vezes, decisões importantíssimas, pessoal. Estamos a falar dos 20 países mais poderosos do mundo, ou 20 blocos, em que a União Europeia já fazia parte, a União Europeia tinha participação. Os países da União Europeia e o Banco Central Europeu tinham participação, mas a União Africana não tinha. E temos sendo aqui sinceros, a África do Sul não é ou não tem o peso suficiente para representar todo o continente. Então temos que entrar como bloco. Os países do G20 / Ocidente, eles já deram conta que nós já estamos a virar o jogo, nós estamos a virar agora para o Oriente, estamos a virar para o BRICS, estamos a virar para o lado, digamos assim, que está a emergir dos países emergentes. E nós estamos a virar para eles, esquecendo os colonos, né? Esquecendo o G7 ou o G20. Pessoal, é de extrema importância que eles procurem nos recuperar. Eles olham nisso, né? Para tentar nos recuperar. E isso eu diria que é benéfico para nós. É, parecendo que não, mas é benéfico para nós. Porque no final do dia, o que nós queremos é que os nossos interesses sejam satisfeitos. Interesses como esse do G20, que só surgem agora, depois do mundo despertar e ver que já existe uma competição à altura, que se chama BRICS. Então, depois do Ocidente ter despertado, né, e ver que existe realmente uma competição que está a vir com muita força, eles agora vão lutar para ter países como países que fazem parte do Sudeste Asiático, países que fazem parte do continente africano e países que fazem parte da América Latina, como o Brasil e a Argentina. Eles vão fazer de tudo para fazer com que esses países voltem para o Ocidente. Mas só que o Ocidente, eles falam, não tem nada para oferecer. O problema é esse. E muitas das vezes eles dizem alguma coisa, mas não oferecem quase nada. Basta você ver que em países africanos como Angola e Nigéria, quem faz a maior parte dos projetos são os países que fazem parte do BRICS, principalmente a China. São países que mais se disponibilizam em gastar em projetos de infraestrutura em países africanos ou países que fazem parte da América Latina. Mas, no caso dos Estados Unidos da América, Reino Unido e França, ele apenas vem com boca, só gostam de dar lições. Só chegam, gostam de dar lições para dizer, olha, você não é... Ah, não é uma democracia, vocês são ditadores, vocês são XYZ. Mas no final do dia, eles não constroem, muitas das vezes, nenhum projeto sério que vai, por exemplo, uma escola, um grande hospital, estradas. Todos esses projetos que constroem são a China, porque a parte do BRICS é que está mais interessada, né, em ver o crescimento de países emergentes. E não a parte do Ocidente. A parte do Ocidente ainda acham que eles são os controladores do mundo, e de que todos os países não têm direito de se desenvolverem e apenas eles podem, digamos assim, ser os donos da tecnologia, os donos do dinheiro, até os donos do sistema financeiro mundial e também os donos, digamos assim, da ciência. Então eles pensam que eles controlam tudo isso, mas o jogo está a mudar. Agora temos aí uma competição que é o BRICS, que está a beneficiar também países africanos que vão com a entrada no G20. Eu quero ver do ponto de vista sobre o Ocidente estar a disputar com
o Ocidente tentar disputar com o BRICS pelo continente africano e pelo Bloco do Sul, né, disputar pelo Sudeste Asiático, disputar pela Austrália, pela América Latina. Eu quero ver teu ponto de vista em relação a isso. Comenta aqui embaixo. Eu quero ver teu ponto de vista. Partilha esse vídeo nas tuas redes sociais, no teu Facebook, no teu WhatsApp, no teu grupo de Facebook, para mais pessoas terem conhecimento sobre o que está acontecendo nesse momento. A União Africana entrou no G20 e eu estou muito feliz com isso. Pessoal, se você quiser adquirir o meu livro 11 Pragas de França em África, o link está na bio, na Amazon, ou adquira mandando aqui uma mensagem para mim. Comenta aqui embaixo o ponto de vista, partilha esse vídeo e me siga no TikTok.